E hoje vai ser comendo comidas da cor da minha camisa. Tá vendo que tem um spike aqui, mas vai ser da cor branca, tá? E a produção já separou todas as comidas. Deixa eu arrumar. A primeira comida vai ser... Tá, eu que vou escolher, tá? Vamos escolher esse daqui que é meio levinho, mas eu não gosto tanto. Comenta aí nos comentários se você gosta de queijo. Isso mesmo, queijo. Vou ter que comer 2 fatias. Sério? Sério, produção? Mentira. Oh, meu Deus. O espetaço. Esse não é tão ruim quanto os outros. Então eu separei. Galera, mas... eu não vou desistir, não. Depois que eu acabar esse queijo, eu volto com vocês. Oi, galera, eu já terminei meu queijo. Tá, poxa. Eu terminei meu queijo. Meu queijo. Agora, pra dar uma refrescadinha, eu vou tomar. Tomar leite. É leite mesmo. Olha, isso não é produção. Agora eu tô comendo. Porque só tem coisa ruim aqui. Quando eu terminar esse leite, eu volto com vocês, tá? Já volto com vocês, tá, galera? Pronto, galera, eu já terminei o meu leite. Caramba. Deu muita energia. E que agora só tem coisa ruim. Vou pegar uma... Não, vou pegar esse aqui, não. O que é isso? Nem sei o que é isso. O que é isso? É um pó? É um pó. É um pó. Pozinho. Gente, eu já descobri o que é. E é puro sal. Mais duas? Ainda não desisti, só vou guardar. Se eu não desistir nesse vídeo, vocês vão ter que bater a meta de 150 likes. Meu Deus, tô passando mal. Não vou desistir. Agora vai ser isso daqui. O que é isso?
Ai, negócio pra pôr no sorvete. Como é que chama? Chantilly. Ai, caramba. Eu esqueci onde é que fica a minha própria colher. Lembrando, se inscreve no canal. Eu quero ver vocês bater a meta de 150 likes. Se eu não desistir desses desafios. Eu gosto disso. Mas com ele puro. Olha do céu. Vou passar muito mal. Eu não vou desistir. Não desistir, só vou guardar a colher ali. E o último item da nossa lista, para você tentar, se eu completar esse desafio, vocês vão bater a meta de 150 likes. O último é muito difícil, por isso que eu deixei pro final. Sim, é maionese. Maionese branca. Tô abrindo aqui. Galera, eu tô aqui com a minha colher. Só um pouco na colher. Você sabe o tanto que é isso, né? Ainda mais puro, puro. Nem tá saindo. Na hora que sair, eu volto com vocês, tá? Já consegui aqui, galera. Foi muito trabalho pra tirar aquilo dali. Tive que pegar meu dedo, tá tudo sujo. Depois eu limpo. Mas eu pus, ó. Eu sei que parece que tá pouco, mas tá muito mesmo. Tá? Então, 3, 2, 1. Já comeram? Normal. Eu odiei muito bem. Também. Galera, então esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like. Quero bater essa meta de like, que, como eu já falei no começo do vídeo, vai ser assim, 150 likes. Porque, vocês viram, eu tô passando muito mal. Eu não desisti. Galera, então, falou, valeu, falou e tchau.